No episódio de hoje, ouviremos a seguir um show de belíssimas poesias de diversos poetas e poetisas de vários cantos do Brasil, no mote de Rubênio Marcelo, com a minha coautoria que diz: o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Vamos apreciar sem moderação. Um abraço poético e fraternal, José Dantas. Uma ideia vem à mente, a pessoa vai pensando, as palavras se encaixando de forma conveniente. Pede a Deus onipotente inspiração que ele envia, para que, com harmonia, a expressão perfeita brote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de José Dantas. Por mais que não se admita, tudo um dia foi falado, mesmo um termo inusitado fez parte de alguma escrita. Não há palavra inaudita no mundo da poesia, usá-las com primazia ficou pra quem tem o dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Cléber Duarte. Criar mote é uma arte, e fazer glosa também. É como fazer neném, servir jantar à la carte, forjar no todo a parte que carrega a poesia. Como o colar de Maria, a lhe adornar o decote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Mote Rubênio Marcelo e José Dantas, glosa Herculano Alencar. O poeta criador faz um mote nunca exposto, sentirá com muito gosto, surge verso encantador. Quem tem luz interior, Deus canalizando envia, graça, poder e magia para iluminar seu dote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Nena Gonçalves de São João do Tigre, Paraíba. O bom mote ao ser criado traz o sentido da glosa, uma estrofe gloriosa vem do mesmo abençoado. Quem o faz é contemplado e ganha soberania, referência e garantia que quem glosar o anote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Risolene Santos. Eu procuro diariamente alcançar um certo crédito através de um mote inédito criado por minha mente. Um mote que simplesmente seja de fato uma via, para que a gente todo dia exercite o nosso dote, o ineditismo do mote. Enaltece quem o cria. Normando Cordeiro, Juazeirinho, Paraíba. Aprendi a fazer rima com meus nobres companheiros, eles são os pioneiros que me botaram para cima, do bordão até a prima, isso me traz alegria. Faço versos todo dia, no chão e em cima do sote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Mote de Rubênio Marcelo e José Dantas, Glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. Uma força natural que nasce do coração, aguça a imaginação de maneira genial. É mesmo um dom divinal que abrilhanta a poesia. O poeta em alegria, com a mente dando pinote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Paloma Brito, mote de Rubênio Marcelo e José Dantas. Estude, leia e pesquise para criar mote ideal. E para ser original, não aproveite reprise. Disto se conscientize, tem que mostrar poesia. Uma dose de ousadia também é bom que se adote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Zefinha Santos, de Florânia, Rio Grande do Norte. Quando um mote sai bem feito, sem jamais ser plagiado, antes de ser publicado, todo ajustado e perfeito, o poeta, com seu jeito, se inspira e lhe gerencia, com a alma da poesia, sem precisar de calote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Adeilza Pereira, Serra Talhada, Pernambuco. O poeta é criador da mais bonita canção, com viola ou violão, usa a força interior
numa injeção de amor, dá um toque de magia, sendo o autor da poesia, mesmo sem ter camarote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Poetisa Dorinha Rocha, Sertão do Seridó, Rio Grande do Norte. Todo mote reprisado reduz criatividade, deixa de ser novidade e pode ser plagiado, mas não sendo requentado, coisa nova ele irradia, sendo inédito propicia que uma tese nova brote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Clósia de Ademar Rafael, declamação de José Dantas. O mote traz o valor de quem escreve e improvisa, do poeta ou poetisa, seja o assunto qual for. Sendo um bom declamador, fazer com sabedoria, quem ouve logo aprecia, pois só faz se tiver dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Genésio Nunes de Carmelópolis. Um mote bom e bem feito faz gosto de ouvir e ler. Inspira a desenvolver versos nascidos no peito, passando a surtir efeito pela sua primazia. Ele próprio é poesia, mostrando a força do dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. É direito do autor ter o seu nome citado no seu trabalho criado, como essência do labor, pois isso não é favor de quem a arte copia e se aposta da magia, dando no autor um calote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de José Frazão, declamação de José Dantas. Um mundo inteiro que brota, ao se compor novo verso, expande todo o universo numa mudança de rota. A ideia que se anota para propor a poesia, um tema novo que guia à luz de todo holofote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Josué Macena, mote Rubênio Marcelo e José Dantas. Quem com frase aleatória cria um mote para glosar não pode nunca esperar que eu mesmo fique na história. Basta a linguagem simplória, sentimento e poesia, não é só cola e copia. Isso é bom que a gente note, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de João Fontinelli, declamação de José Dantas. Dois versos entrelaçados no mais suave lirismo, conteúdo e sincronismo estão neles bem traçados. Os bons motes são criados com essência e poesia, procurando a sintonia de um poeta que o adote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Poeta Edinaldo Souza, de Paulo Afonso, Bahia. Todo mote original é qual sublime elixir, que pulsa e faz refletir além do conceitual. Assim nasce um ideal à luz da supremacia, provando que a poesia se inova qual camalote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Rubênio Marcelo, no mote de Rubênio Marcelo e José Dantas. Após o mote ser dado, gerando uma expectativa, de forma bem criativa pelos poetas glosados. Quem pede tá inspirado, tem o dom da poesia, demonstra sabedoria pelo refinado dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Mote dos poetas Rubênio Marcelo e José Dantas. Lourdes Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Todo mote revelado transmite uma nova mensagem, pois nos traz uma imagem depois do mote criado. Ao ver seu mote glosado, enchendo-se de alegria, mote bom tem poesia, quem o cria tem o dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Adalberto Santos, da cidade de Bananeiras, Paraíba, para o Brasil e o mundo. Um abraço e bora fazer poesia.
Criar mote inspirador tem que ter inovação. Nessa arte da criação, copiar não tem valor. Quem criar é produtor do novo com maestria. É da própria poesia, sendo do poeta um dote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Marcondes Santos, Tabira, Pernambuco. Quando a criatividade traz o novo e sobressai, outras ideias atrai em total cumplicidade. Venha a nós a liberdade de assinar essa autoria, firmando a sabedoria de dar ao outro holofote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Poetisa Mel, de São Francisco do Sul, Santa Catarina. O mote, de imediato, me mostrou a inspiração. Porque mote é criação que tem um sentido lato. E quem tem na alma o tato de sentir a poesia, faz do mote a melhor via para valorizar seu dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Mote de Rubênio Marcelo e José Dantas, glosa de Antônio Amador. Em cada mote criado, vejo nele uma prece do Criador que parece ser um ser mais inspirado. Para não ficar abafado o seu nome na poesia, faz mote bom que arrepia para gente que usa saiote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Vânia Freitas, mote de Rubênio Marcelo e José Dantas, Fortaleza, Ceará. Uma ideia construída a partir de um pensamento reforça o conhecimento que eterniza e se valida. Quando ela for repetida, do novo se distancia, inibe a sabedoria, destrói o valor do dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Luiz Gonzaga Maia, Limoeiro do Norte, Ceará. Mote é o tema, é a deixa, é o ponto de partida, quase a estrofe perdida à procura de uma gueixa. A conta em forma de queixa, o colar da poesia, é do repente a magia do casamento é o dote, o ineditismo do mote, enaltece quem o cria. Marcilon Silva, declamação de Nena Gonçalves. Faz vibrar apologista, vem certeiro feito dardo, deixa mais feliz o bardo que foi um bom repentista. Em todo ponto de vista, é base da poesia, estrutura e garantia para gerar versos de lote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Jomansan, Juazeirinho, Paraíba. O mote, quando é perfeito, facilita a construção. Une o dom com a razão como uma frase de efeito. Se o poeta pega o jeito, o mote faz a poesia. Determina a harmonia fechando todo o pacote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Estrofe de Giovanni Fialho, mote Rubênio Marcelo e José Dantas. É muito melhor criar, sem pastiche literário, o tema sai legendário após seu autor pensar. Para uma glosa brilhar, o novo traz garantia que um pedaço de poesia completada vira archote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa do poeta Marciano Medeiros, residente em Parnamirim, Rio Grande do Norte. Se a ideia não é sua, ou se viu na internet, siga em frente, pule o brete, busque a luz na nova lua, que a magia perpetua em raio de ardentia, renovando a euforia com eixo e sem estrambote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Silvio Costa, declamação José Dantas. Não vejo graça, isto é sério, fazer mote copiado. É fácil ser plagiado, não chega a ser um mistério. Mas é sempre um impropério usar como alegoria, sem cuidado ou maestria, o que o outro tem de dote.
O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Lília Maial, do Rio de Janeiro, mote de Rubênio Marcelo e José Dantas. O mote é uma sugestão, um determinado tema, para a condução de um poema com rima métrica e oração. Os poetas de plantão utilizam a teoria, usam a filosofia que Deus lhe deu como dote, o ineditismo do mote, enaltece quem o cria. Glória de Araquém Vasconcelos, declamação de José Dantas. Quem traz o mote é quem ganha, conceito em sua temática, com uma grandeza almática, sem barreira, sem barganha, é transformada em campanha em favor da poesia, parece uma estrela guia para quem está sem holofote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Mote de Rubênio, Marcelo e José Dantas, Glosa de Josbier. Quando eu escrevo um poema, mostro nova criação, mas a minha inspiração vem de uma fonte suprema. Juntando letra e grafema, expresso com alegria versos cheios de magia, tendo Deus como holofote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Poetisa no Frutuoso, de Açu, Rio Grande do Norte. Uma coisa é um refrão de sabida conhecência, outra coisa é a sentença, novinha em primeira mão. Original construção que chega com harmonia, marcando a primeira via, timbrando o selo do lote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Estrofe Lúcia Almeida, Brasília, Distrito Federal, declamação de Nena Gonçalves. Quando o poeta veceja, falando do seu torrão, voltando toda a atenção para a mulher sertaneja, quando o poeta festeja seus versos com alegria, mais parece uma magia. Quando de Deus tem o dote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Mote, Rubênio Marcelo e José Dantas. Versos Antônio Salustino, Açu, Rio Grande do Norte. É preciso inspiração e também conhecimento para se ter no momento de sua elaboração. Olhar com muita atenção se os versos têm simetria, praticar com maestria esse valoroso dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Arnaldo Mendes Leite. O verso feito na hora para atender o pedido do mote bem construído que a mente botou para fora. Todo assunto se explora, vai formado de alegria. O verso assim não esfria, quem tem mote bom anote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Prosa de Eudes Medeiros. Ele vem da inspiração, vem na mente do poeta. Vem certeiro como a seta, brotando do coração. Tem o aval da razão, dando a este a autoria. Para os demais é um guia que vão glosar com seu dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa Vivaldo Araújo. No mote dos poetas Rubênio Marcelo e José Dantas, eu disse: tem muita gente pegando carona no carro alheio. Essas casas sem esteio só terminam desabando, porque vão se sustentando numa mera fantasia. Cabeça dura e vazia, não cabe verso nem dote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Poeta Antônio Carneiro. A força da nossa mente é algo incomensurável. A crise nos deixa instável e muito mais producente. Como um rio na enchente que os limites desafia e suas margens amplia como se fosse um decote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Dan Lima, mote Rubênio Marcelo e José Dantas. O mote bom, quando sai, parte enaltecendo alguém. É como a onda que vem, é como a onda que vai. É como a folha que cai nos sopros da ventania, empacotando poesia sem ninguém ver o pacote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Zé Viola,
no mote de Rubênio Marcelo e José Dantas. Um poeta criativo traz o dom da fina verve. De tão viva, a mente ferve. Traz o verso próprio crivo. É sagaz e sempre ativo, no grupo, na cantoria. Ao ver plágio, repudia. Chama logo pro boicote. O ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa Tânia Castro, no mote dos poetas Rubênio Marcelo e José Dantas. Um mote neto ao nascer vem da alma do poeta, nasce de forma correta para quem quiser descrever. Depois de escrito ler cada linha em poesia, exaltando a maestria de quem possui esse dote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Mote de Rubênio Marcelo e José Dantas, glosa Rubens do Vale. Eu pude ver de verdade nessa sua criação muita força de expressão e de criatividade. Nessa originalidade descobri tanta magia, o que antes eu não via, hoje vejo, sinta, anote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Minervina Ferreira, mote dos poetas Rubênio Marcelo e José Dantas. Eu mantenho o ineditismo, mas nunca furtivamente, embrionando na mente, sempre aguço o saudosismo. Trago à tona o romantismo, nos braços da analogia, vou do vero à ironia, por ser nisso um sacerdote, o ineditismo do mote enaltece quem o cria. Glosa de Silvano Lira, no mote de Rubênio Marcelo e José Dantas.